Olá, bem-vindos mais uma vez ao Channel Hogwarts. Sim, vamos falar, como vocês devem ter visto no título deste vídeo, do trailer de Fantastic Beasts, Crimes of the Grindelwald. Portanto, o trailer está aí, as coisas saíram, nós vamos ter que falar sobre esse assunto, mas vamos com calma, porque acreditem que é possível que este vídeo seja longo. Portanto, vamos lá, vamos analisar, vamos ver todos os pormenores que este trailer tem e que nos diz muitas coisas. Vamos lá. Lipa, não fizeste um vídeo a falar do trailer, assim mal ele saiu. Nós sabemos que o trailer foi lançado no dia 13 deste mês. Não fizeste um vídeo, não disseste nada. Não, eu não fiz um vídeo nem disse nada, que eu preferi ver o trailer, analisar o trailer, escrever tudo certinho das coisas que me fui lembrando e que fui assistindo e fui vendo e achando algumas coisas estranhas. Portanto, este trailer é um trailer que eu vi, sem exagero, pelo menos 20 vezes. Não foi uma coisa fácil, daqui a pouco a gente sabe as falas de cor. Portanto, esse é o motivo de eu não ter feito logo um vídeo assim, colocado no canal. Não, eu preferi ver o trailer, analisar o trailer, escrever tudo o que eu tinha para escrever, analisar 50 vezes o mesmo trailer, a mesma cena, para ter certeza do que aquilo que eu estava a ver era correto. E a partir daí, sim, vamos gravar o vídeo e vamos falar sobre o trailer. Começamos pelo sentimento em si, ou seja, o que é que eu senti ao ver o trailer. Portanto, a primeira vez que nós tivemos acesso àquele trailer, uma notificação entrou, aquilo que uma pessoa sente. E aquilo que eu vos posso dizer é uma palavra pequena e que Portugal conhece de uma forma que se calhar nenhum outro país do mundo conhece, ou que nos sente da forma como nós sentimos, que é saudade. Isso é aquilo que fez com que eu tivesse mal o trailer começou. Vamos começar? Vamos a par e passo, porque eu tenho aqui o meu tablet e vou vendo aqui o trailer. E vocês vão acompanhando, que o Filipe vai colocando aqui, e a par e passo nós vamos falar de tudo. Ok? Vamos lá então. Portanto, logo nesta primeira cena, e paramos já aqui, onde vemos o castelo de frente, vemos aquele rio enorme, aquele lago em Hogwarts, onde nós conhecemos. Esta imagem, reparem na perfeição de Hogwarts. É nesta altura que nós ficamos com aquela saudade, porque não tem como não falar de saudade quando a gente olha para a escola, que é a primeira cena que nós temos do trailer. Portanto, estão a entender o que eu quero dizer quando eu digo que este trailer é um espetáculo? Comparando ao trailer, por exemplo, que nós assistimos o ano passado, há muita diferença. De cenas, de imagem, de som. Cuidado, atenção. Tenham atenção ao som deste trailer. É tudo diferente. Portanto, vemos Hogwarts e rapidamente a cena muda para aquela ponte. Esta ponte é onde acontece a batalha de Hogwarts, certo? Nós vimos até a Befora enviar um Expecto Patrono aos Dementadores para o Harry poder passar, ok? Lembram tudo isso? Ok, vamos lá. Vamos começar então. Polémica. Uma grande polémica. Não se pode materializar em Hogwarts. No entanto, nós vemos três personagens, três pessoas, a aparatar dentro da escola. E como a Hermione fala 50 milhões de vezes em toda a saga, não dá, não é possível. Ninguém pode materializar-se em Hogwarts. A não ser o pessoal do Ministério. Portanto, as pessoas que estão a aparatar aqui são do Ministério. Portanto, tem que haver alguma regra, alguma norma neste feitiço para que o Ministério possa, a qualquer altura do dia ou da noite, entrar em qualquer sítio, certo? Estão a entender onde eu quero chegar? Portanto, tem que haver ali algum consenso entre a escola, entre o feitiço e entre o Ministério da Magia, certo? Outra coisa que no decorrer do tempo nós vamos vendo, temos a primeira pessoa que é materializada em Hogwarts, a segunda pessoa, vocês conseguem ver quem é? Não? E a terceira? A terceira pessoa que nós vemos a aparecer, vocês conseguem ter noção de quem é? Vamos lá, mais perto e com mais calma e mais devagarinho, vamos refazer tudo isto. A primeira pessoa aparece, até aí nada de estranho, quando a segunda personagem aparece, nós vemos que é Teseu Scamander, meu Deus, Teseu Scamander, portanto, o irmão de Newt, que trabalha no Ministério. E a terceira personagem que nós vemos a aparecer é nada mais, nada menos do que Little Lestrange, com aquele vestido roxo. Nós temos uma imagem que saiu, aliás saíram várias imagens, mas numa das imagens que tem o elenco inteiro, os personagens principais desta saga, a Little Lestrange está lá com o vestido roxo. Reparam nisso? Mais de perto, conseguem ver que a jovem que está lá também tem um vestido roxo? Portanto, sim, estamos a falar de Teseu Scamander e Little Strange, que se materializaram em Hogwarts. Porquê? Não faço ideia.
Continuando a ver o trailer, nós vemos aqueles alunos, até em nada demais, mais uma vez vemos todo o pessoal do Ministério a entrar, sim, porque nós vimos três pessoas na ponte, mas obviamente que vieram mais pessoas do Ministério para fazer algo específico, algo especial. Algo que não vou comentar sobre isso. A imagem vai decorrendo, tudo tranquilo, tudo sem problemas. Nós vemos de costas quem? O nosso querido professor Dumbledore. Bem diferente. E nesta imagem específica vamos com muita calma, ok? Nós temos Dumbledore de costas na cena em si e temos o Ministério e aquele batalhão de gente para interrogar um único professor em Hogwarts. É preciso aquela gente toda para ir fazer uma coisa, um interrogatório a Dumbledore. Lá ao fundo nós temos uma porta. Vocês conseguem ver? Portanto, nós temos Dumbledore de costas ao lado do Dumbledore, por um ringurazinho a tentar fazer de forma que vocês consigam ter ao pormenor o que é que acontece. Dizeu-se que a Mandra está lá, é nítido, e naquela porta há um personagem que sai do nada e entra dentro daquela porta em Hogwarts. Quem é? Little Strange. Mais uma vez, nós temos nós, aquela cor roxa do vestido, aquele cabelo. Little Strange, ou seja, desvincula-se do resto das pessoas do Ministério e entra naquela porta. Porquê? Não sei. Eu não faço a mínima ideia do que é que está a acontecer ali. Mas, vamos continuar. Várias imagens vão aparecendo ao longo deste tempo todo e nós vamos vendo, por exemplo, o Dumbledore com o seu desiluminador. Apaga a luz, acende a luz. Portanto, nesta altura, Dumbledore já tinha criado isso. Impressionante. Os anos que passaram e Dumbledore já tinha criado uma ferramenta como aquela que é maravilhosa e que deu muito jeito ao Ron em Talismãs da Morte. A cena vai desenrolando, nós estamos a ver agora uma cena em Londres, portanto Newt anda nas ruas de Londres, nada de muito transcendente, um pouco preocupado talvez com alguma coisa, e temos uma altura em que ele e Dumbledore se encontram. Portanto, sim, eles vão estar juntos, vai haver ali qualquer coisa que vai ser fabuloso. A questão está, as imagens que vêm a seguir. O Ministério, como vocês devem estar a ver agora, o Ministério acha que Newt está em Paris. Portanto, há rumores de que Newt estaria em Paris sob as ordens de Dumbledore. Onde é que eles foram buscar essa ideia? Que rumores foram esses que eles foram buscar de que Newt estaria em Paris sob as ordens de Dumbledore? Dumbledore tinha aquele ar sarcástico. Se vocês continuarem a ver até ao fim, vocês vão ver que há altura em que Dumbledore responde de que se vocês tivessem dado aulas a Newt Scamander, saberiam que Newt não responde a ordens de ninguém. Portanto, não, né? E nós temos bem essa noção no primeiro filme. Newt não pode estar com criaturas em Nova York e ele vai com uma mala cheia delas. Portanto, né? Para entender como é que a coisa... E ali as regras e as normas e as ordens não vai. Porquê? O que é que leva o Ministério a ir vasculhar, a interrogar Dumbledore por causa de Newt? O que é que está a acontecer na cabeça do Ministério? Porque eu acho que nesta altura Dumbledore já era, entre aspas, perseguido. Dumbledore toda a vida foi perseguido pelo Ministério. Agora reparem outra coisa bem impressionante. Vocês estão a ver a sala. Olhem, esqueçam o Dumbledore, esqueçam os fulanos que estão lá, esqueçam tudo isso. Foquem na sala. Vocês não conhecem esta sala de algum lado? Não? Aquela escadaria que tem atrás? Não? Por exemplo, aquele dinossauro, aquele esqueleto de dinossauro que está no teto, vocês não reconhecem aquilo? Esta era a sala onde Lupin, Umbridge, Lockhart e todos eles deram aulas de defesa contra as artes negras, contra as artes das trevas. É o mesmo cenário. Portanto, as recordações começam a vir e as nossas memórias começam a saltar tipo pipocas, porque é impressionante. Entretanto, uma tábua desligou-se. Ok. Portanto, é uma sala de transfiguração. Vamos voltar atrás. Zoom. Portanto, é uma sala de aulas de defesa contra as artes das trevas. No entanto, Dumbledore, nesta altura, ensina transfiguração. Pode ter sido ao acaso. O Ministério chegar, ele tem que ter uma conversa com o Ministério e entrar numa sala qualquer, calhou de ser aquela. Como? Pode não ser. Certo? Se calhar na altura em que Dumbledore estava lá, aquela sala pertencia à transfiguração e não à defesa contra as artes das trevas. E posteriormente, em Harry Potter, aquela sala passou a ser... Enfim, há tantas coisas que nós podemos ponderar e repensar que é impressionante. Mas vamos continuar. Aquele sorriso no fim de Dumbledore sarcástico. É um sorriso sarcástico, mas é impressionante. Temos uma cena de Grindelwald com os seus seguidores. Nós vemos perfeitamente aqui, já é depois da fuga de Grindelwald. Nada transcendente, não é?
Portanto, Grindelwald nada demais. E a partir daqui nós vemos a Tina, um ar meio suspeito, o Newt com o Jacob. Agora vamos lá ver uma coisa. O Newt está com o Jacob. Mas reparem, o Jacob, até onde a gente sabe, no último filme, ele levou com um Obliviate. Portanto, ele não se deveria recordar de nada. Ok? Portanto, vai ter que haver aqui uma justificação para que o Newt esteja com o Jacob, não é? A maleta, as criaturas, reparem, têm várias criaturas nesta cena. Porquê? O que é que se passa? Não é? Aqui falta uma explicação. O alerta de expliquem o que é que está a acontecer, como é que ele está ali, como é que tudo aconteceu. Mas isso sou eu a pensar. O Jacob fica todo empolgado porque vai com o Newt, não é? Pronto, a gente compreende. A partir daqui as coisas ficam um bocadinho diferentes. Nós temos Credence. Finalmente. Credence. Portanto, aquilo que eu tanto disse durante este ano inteiro, o Credence não morreu, está lá, está aqui, precisamente no trailer, onde nós vemos que ele está com uma jovem que ele encontra no circo. Também já falámos sobre isso, ok, vai haver um circo, ele vai estar lá nesse circo e vai conhecer uma jovem. Jovem é essa que nós sabemos que tem um lado diferente. Tem um lado diferente porque é uma maledictus, ou seja, maledictus é como uma maldição, não é? Vocês queiram chamar, ela pode se transformar num monstro. O que é que eu acho? Eu acho, pessoalmente, mediante algumas fotos que apareceram, algumas coisas que nós fomos vendo ao longo deste ano, que esta personagem, ela é uma cobra. A transformação que ela irá fazer, parto eu do início que seja uma cobra, porque existe um cartaz que nós vemos lá escrito Snake Girls, algo assim. Portanto, eu parto do início, o cartaz é do circo. Portanto, uma rapariga que é uma cobra, nós temos esta personagem em si também no circo, vamos juntar um mais um, e não são cinco, portanto, eu acho que vai ser um pouco por aí. Nós vemos que o Credence está a controlar um Obscuros. Vocês conseguiram entender a situação? Nós temos um Credence a controlar. Ele controla o Obscuros. Que é uma coisa que faz dele um bruxo. Meu Deus do céu, não há palavras para dizer. Ele é fabuloso. Controlar um obscuro, e nós já vimos no primeiro filme, o Newt a explicar, de que normalmente as pessoas morrem. O Credence controla. Portanto, está aqui um personagem fabuloso. Todo este cenário, ou seja, nós vemos aqui a parte da Queenie. Da Tina. Nós vemos aqui a Queenie, aquilo, ela está num sítio em Paris, várias coisas em redor daquele globo que nós vemos estão em francês, portanto, provavelmente, eu já ouvi várias coisas na internet que fala de que aquilo seria o Ministério francês, Ministério da Magia francês. Eu não tenho a certeza se aquilo será o Ministério francês, porque por causa das coisas que estão em volta, as coisas que estão escritas, eu não sei se exatamente podemos... Talvez aquilo seja um sítio de criaturas em França, ok? Algum departamento, algum gabinete específico de criaturas em França, em Paris. Agora, não sei se podemos dizer que aquilo seja um ministério, certo? A sede do ministério em si. Algumas dúvidas, muitas dúvidas surgem, mas vamos ver. E finalmente a cena vai decorrendo, o trailer vai decorrendo com imagens impressionantes e finalmente nós lidamos de frente com Little Lestrange. Portanto, não precisamos de tentar fazer zoom no mesmo, num bocado do trailer, não é preciso tirarmos um print do trailer para ir vendo melhor a imagem, que acontece, acreditem que acontece. Finalmente, nós damos de frente com Little Strange. E é uma personagem que tem realmente um carisma, que tem algo pesado só de aparecer. Ela não abriu a boca e, no entanto, tem um lado carismático. Eu acho que eu vou gostar da personagem, apesar dos pesares. Mas eu acho que eu vou gostar desta personagem. A cena vai decorrendo e nós vamos vendo o trailer quase já chegar ao fim e nós vemos que Newt está com um animal debaixo d'água. Ok? Portanto, reparem uma coisa. O Newt não pode viajar. Nós tivemos também durante este tempo aquelas imagens em que Newt, ou seja, o fato, ele pediu uma licença para poder viajar ao Ministério. Licença é essa que lhe foi negada. Portanto, como é que ele vai... de Nova York, foi de onde ele deixou a Tina e a Queenie, certo? Como é que ele vai de Nova York para Paris, para Londres?
não é? Na altura não podia materializar-se, não podia fazer nada disso, porque nós sabíamos que o Ministério estava em cima. Nessa altura, as coisas não eram tão fáceis como em Harry Potter, as coisas transformavam-se em uma coisa simples, como um portal e etc. E tais. Portanto, isso aqui não acontecia. E o Newton arranjou uma boleia debaixo d'água para poder viajar. Eu acho que seria um pouco por aí. Esta criatura em si já foi falada sobre, pela J.K. Rowling. Está naquele livrinho, certo? De. Vamos fantásticos quando encontrá-los. Fantastic Beasts and Where to Find Them, não tem outro nome. É mesmo assim. E é uma. Parece um cavalo. Mas não é um cavalo. É uma criatura que se pode transformar em várias coisas. Certo? Neste momento, ela transformou-se em algo para o Newt viajar. E ele vai viajando, vai continuando a cena em si. Nós vemos uma parede, vemos um homem de costas, não sabemos quem é este homem, não podemos dizer, ah, é o Dumbledore, ah, é o Ministério, ah, é... Não sabemos quem é, mas cuidado com esta parede. Esta parede tem a família Lestrange escarrapachada, que é mesmo assim, que leva-nos a ponderar se Little Lestrange e Credence são irmãos ou não. Portanto, esta parede tem muita coisa escondida. Muita mesmo. Mas vamos deixar o desenrolar do trailer, porque mais informações vão saindo e nós cada vez vamos ficar com mais certezas do que é e do que não é. Porque não é... É impressionante. No circo, que se chama Arcana, ok? Portanto, este circo é um circo bruxo, apesar de nós termos lá alguns muggles no meio, que eu não sei o que é que eles estão lá a fazer. Arcano é um circo de aberrações. Eu também falei sobre isso, certo? É um circo que vai ter determinadas coisas fora do comum. Aberrações. Certo? Não tem como dizer as coisas de outra forma. Nós vemos uma cena, vemos aquela jaula, vemos... ok, agora estamos a ver o Bulltruckle. E um Credence que se chateia muito e acaba por rebentar com aquela bolha que eu ainda não entendi o que é. Algo está dentro daquela bolha, algo fez com que ele rebentasse aquilo. Porquê? O que é? Eu não sei. Não consegui ter percepção e olho que vi a cena e várias vezes. Eu não consegui ter percepção do que era aquilo, o que é que aconteceu ali para o Credence ficar tão chateado. Novamente nós vemos o Newt e a Tina a fugir, a correr, e algo começa a surgir no trailer, que para mim, apesar dos pesares, meus amigos, vai entender uma coisa, porque há pessoas que estão mais uma vez a fugir daquilo que... Não, isto é um filme. Tudo o que está lá são atores. São atores que estão pagos. Ok? É a profissão deles, é esta. Esqueçam o que o Johnny Depp fez ou deixou de fazer, porque para isso nós temos a lei, temos a justiça. Ok? Parem com isso! Eu não vou ver o filme! Eu nunca mais vou no cinema ver o filme porque tem lá aquele homem que faz violência doméstica. Por favor. Ok? Separem as águas. Ele pode ser um ser humano, ele pode ser uma... Ok? E ele pode ser um filho da puta dos caraças. Ok? Como ator, é fantástico. Não temos que dizer dele como ator. E vamos lá, vamos fugir um bocadinho. Nós temos uma saga inteira de Piratas das Caraíbas em que o personagem é brilhante. Não, não podemos dizer o contrário. Portanto, não dividam as águas, certo? Pelo amor de Deus, não confundam. É só isso. Ok? Vamos falar de Grindelwald? Grindelwald vai ser transferido da Macusa para algum lado, que eu já não faço a mínima ideia que lado é, mas ele vai sair de lá e vai para um outro sítio qualquer. Nesse transporte, a fuga vai ser dramática. Já toda a gente falava de que a fuga iria ser dramática, então é aqui que Grindelwald vai conseguir escapar. Como? Não sei, mas sabemos que vai ser montado num daqueles testados. Reparem, tem a carruagem, tem os testrados à frente e é nesses mesmo testrados. Meu Deus do céu, custa a pronúncia para a fala a sair que ele vai fugir. É nesse ponto. Como ele vai fazer? Eu não sei. O que é que ele vai fazer? Eu também não sei. Mas vai ser neste momento. Ok? E agora, reparem nos efeitos visuais, nos efeitos especiais que esta cena em si tem. Está impressionante. Não dá minimamente para comparar o primeiro trailer de Fantastic Beasts com este trailer. A diferença é... Eu nem sei se foi... Provavelmente terá sido a mesma pessoa que fez uma coisa e fez a outra. Mas reparem na diferença de trailers. Não tem como... E já estamos no primeiro. Porque daqui a novembro
vão surgir vários trailers, portanto, vai sair muitas novidades. Eu só rezo para que não sejam coisas do costume, de que gravam um trailer, mostram cenas e depois no filme não está. Também acontece. Portanto, eu espero que esta cena esteja lá obrigatoriamente, porque está fantástica. Nesta cena nós podemos ver que Grindelwald, ele está diferente. Comparando ao primeiro filme e agora, portanto, há um espaço temporal grande para que Grindelwald ficasse naquele estado. Vocês lembram? Grindelwald, por exemplo, tinha cabelo curto. Está com o cabelo comprido, está com uma cara acabada. Portanto, passou ali uns meses bem largos, se não mais, em que ele esteve preso. A forma como ele está, realmente... Nossa, é deprimente, não é? Quem viu aquele Grindelwald no primeiro filme e vê agora, fica assim, tipo, oh, o que aconteceu com ele? Esta cena que nós vamos ver agora é entre Dumbledore e Newt, ao qual eu não compreendo. Dumbledore diz que ele não pode duelar, ele não pode fazer frente a Grindelwald, terá que ser o Newt a fazê-lo. Porquê? O que é que acontece? Porquê que Dumbledore não pode enfrentar Grindelwald? Ele já o fez uma altura, há uns anos atrás, quando foi a morte da Ariana. Porquê que ele agora não pode duelar com Grindelwald? E porquê que mandou Newt fazer? Também o Dumbledore tem um bocado isso, não é? O Dumbledore não foi bater de frente com o Voldemort, o Harry fazê-lo. Ele não fez o mesmo, agora está a fazer exatamente a mesma coisa. Ele não vai duelar com Grindelwald, manda Newt fazer. Portanto, Dumbledore é um excelente homem, não é? Mas ele... não sei porque é que foge destas batalhas. São batalhas que, a priori, ele saberia que estavam ganhas. Certo? Ele derrotou o Grindelwald já da primeira vez. Portanto, aconteceu a morte da Ariana, essas coisas foram complicadas. Mas a vitória foi dele, certo? Manda o Newt fazer. Será que é aqui que a J.K. vai pôr uma frase, um olhar, algo... daquele Dumbledore gay que toda a gente fala, que toda a gente criticou, que não ia haver nada sobre o lado gay de Dumbledore na saga? Será que é aqui o fato do Dumbledore saber que não conseguirá rivalizar com alguém que ele ama, com alguém que ele gosta, com alguém que ele tem um sentimento, seja o sentimento que vocês queiram chamar? Pode ser. Será que é a fraqueza de Dumbledore, chama-se Grindelwald, e ele não iria conseguir chegar, matar ou prendê-lo ou fosse o que fosse, e então prefere que Newt tome as rédeas da situação? Muitas coisas. Começam as pipocas aqui a saltar e começo a ficar empolgada com todo tipo de teorias que nós conseguimos achar no meio de uma simples frase de 20 segundos. Os trailers são para isto, para vocês terem ideias, para irem saltando as pipocas na vossa cabeça sobre aquilo que nós conhecemos, aquilo que sabemos que vai acontecer, porque há coisas que J.K. Rowling já falou que vão acontecer, juntarem as duas e tentarem fazer o puzzle, encaixar. Mas vamos ver se é ou não. A cena que se segue, já estamos agora mesmo no fim, então estamos a ver os queridos irmãos Scamander, ou seja, temos o Newt e temos o Teseu Scamander. Vocês já sabem que o Teseu está no Ministério. O feitiço que eles fazem, eles estão juntos, eles estão unidos, e estão bem sincronizados, porque aquele feitiço foi fantástico. Mais uma vez, estas imagens, este som, e é tudo inacreditável. Eles estão a batalhar com alguma coisa, com alguém, certo? Não conseguimos ter uma percepção de quem, o que é que está a acontecer para eles estarem ali, mas ao contrário do que toda a gente dizia, que Newt e Teseu iriam se dar mal por causa do Deathly Strange, porque nós sabemos que Newt Scamander teve uma situação ali, uma amizade colorida com o Deathly Strange, e que Teseu Scamander, estando agora com o Deathly Strange, que ia haver ali alguma complicação amorosa e que os irmãos iam se dar mal, e isso não vai acontecer. Newt é uma pessoa que não vai nisso. Calma, reparem bem que Newt Scamander é uma pessoa serena, não vai com esse tipo de situações por causa de uma rapariga ter problemas com o próprio irmão, ok? Portanto, né, o feitiço é brilhante. E o trailer termina de uma forma inacreditável com o símbolo dos Talismãs da Morte. Também é impressionante. Este símbolo ficou com aquele fumo, aquela fumaça toda, e parece um feitiço, parece um patrono feito de uma forma estranha, em que temos o triângulo, temos a varinha e a... ficou impressionante. Portanto, isto são aquelas coisas que nós conseguimos ver, isto, nós, que neste caso até sou mesmo eu, não é? Analisando o trailer, para passo, com calma, pesquisando bastante, lendo coisas que J.K. Rowling falou, lendo coisas que David Yates falou, e fazendo um apanhado de tudo sobre este trailer para trazer para vocês, além de algumas imagens, algumas coisas que foram passando aqui, que vocês foram acompanhando, do trailer em si, mas explicando o que está a acontecer, porquê que aquilo está a acontecer, o que é que vem por trás de determinada situação,
para que vocês consigam compreender o trailer de um todo, ok? Não se esqueçam de dar o like, subscrever, vocês já sabem que o like ajuda imenso o vídeo a ser divulgado no YouTube, então vamos encher este vídeo de likes e se vocês quiserem que a gente tente ver, nós tentemos procurar mais teorias, porque acreditem, e desculpem os meus vizinhos, neste momento o cão pegou-se com o periquito e o papagaio com o gato. Teorias. Se vocês quiserem que a gente procure algumas teorias ou que tenham as nossas próprias teorias, deixem nos comentários qual é a vossa... Vocês querem saber ou não, porque acreditem que há coisas que não lembra o diabo. Há ideias que vão bem lá longe. Não adianta aquilo que nós temos conhecimento sobre Harry Potter, sobre tudo aquilo que a gente leu. Há teorias de fãs que são impecáveis, ok? Na descrição do vídeo, nossas redes sociais e acompanhem-nos sempre, ok? Que está sempre tudo lá atualizado. E nós vemos no próximo vídeo. Tchau!